Fala, gataiada, beleza? Olha a gataiada aqui, ó. Nossa, que tamanho de mão! Mas então, beleza? Hoje eu tô aqui com um vídeo de Spore. Nossa, que mão gigante! Que faz tempo que eu não ponho no canal. E eu fiz o gato do jeito que eu queria. Ou quase. Tá, então agora a gente vai pro nível tribal. Então vamos lá. Deixa eu ver se é assim mesmo. Isso, vai gatão. Cidadãos do Ninho, esse é o palito da sabedoria. Se você bater ele no chão, eu invoco uma magia de fire e eu posso transformar esse palito numa tocha. Agora, não é agora. Concentração. Ah, eu não descobri o fogo. Não. A magia falhará. Maldito palito. Junta no palito. Vamos bater nele. Junta essas folhas aqui. Eu falei que eu sabia fazer uma tocha. Eu falei que eu descobri o fogo. E agora somos índios honorários. Estou prestes a avançar pro estágio tribal. Vamos lá. Vamos pular. Não. Não vamos não. Nossa, cada criatura feia que eu fiz agora que eu percebo. Ó o fogo. Anda logo aí, seus macumbeiro. Eu vou fazer uma macumba pra vocês, hein? É nóis. Ó só que pose da Shoryuken aqui. Com teto sobre sua cabeça e o poder de fogo na ponta de seus dedos, você avançar até a era das ferramentas e dos tambores. Mas tenha cuidado, logo outras tribos também surgirão em diferentes partes do planeta. Fique atento a estes rivais. Que é isso? Vamos pôr umas armadilhas. Ê, loucão, hein? Beleza, vamos dar uma caça. Ah, é. Bom, então vamos lá. Didgeridoo. Tá. Vamos fazer um fiote. Agora fica tipo um Age of Spores. The War Aliens. Quem viu o vídeo do. Eu fiz um vídeo da expansão do Age of Empires, que é o The Warships. E aqui é o Age of Spores. The War Aliens. É, eu sei que é uma piada tosca, mas. É. Esquece. Beleza, agora vamos coletar a comida. Nosso objetivo aqui é ou destruir ou fazer amizade com as outras tribos. Por exemplo, esses. Nossa, que cara estranho. Esses caras estranhos aí são a outra tribo que tá só eles por enquanto. Que é o Broke. Tá? Então aqui, ó. Vila Facção Marrom. Vamos ver. A gente ataca ou a gente destrói? Destruir. Ou atacar. É tão. Quer ver? A gente pode também domesticar um animal. A gente vem e dá o osso pra ele. Daí com esse osso ele vem aqui, ele se transforma nesse local aqui, ele se transforma e ele começa a botar ovo. Tô, de presente.
Filho da mãe. Nossa, olha a briga. Você tá louco, meu irmão? Bate no meu chefe aí, loucão. Beleza aí. Aí, ô, seu loucão. Perdeu o osso. Perdeu. Agora a gente vai dar aqui o osso aqui pro centauro, minotauro aí. Seu louco. Tá, tamo aí no osso. Aí, centauro. Te dá um presentinho aqui. Vem cá, chega mais. Aí, esse osso aqui é feito artesanalmente, tá ligado? E aqui a gente tá oferecendo ele aqui pra você. Se quiser aí, tem mais lá na nossa vila, entendeu? Feito artesanalmente aqui, nas nossas indústrias aqui, tá ligado? É. Beleza. Então, chega mais. É tão emocionante. Tá, enquanto tem um momento feliz aqui, vamos pôr os neguinhos pra trabalhar. Se esses caras não quiseram, né? O problema é deles, agora eles vão sofrer. Senta o murro nele. Senta a mão nesse alienígena. Humano forte. Aos nossos antepassados. Olhudos e fortes. Pega comida. Vamos com 25. Aí, estamos chegando com o rango. Beleza, a gente já pode cons por um. Vamos. Isso. Machados. Vocês são guerreiros dos machados agora. Parabéns. Agora vamos atacá-los. Enquanto então, né? A gente esquece aqui. Oi. Ah, droga. Errei todas as minhas bombas. Peraí, vamos bater em todo mundo antes. Vixe, um morreu. Vixe, olha o Tex Perucan ali. Ataque, ataque, peruca! Malditos. Vocês nunca me pegarão vivo. Fuga épica. Cadê os ovos aí, cara? Que isso, é um Kirby? Ah, é um Adoldi. Vou acabar com ele. Esse é o Adoldi ou o Adoldu? Nossa, desci o cacete nele. Tira a mão da minha comida, rapaz. Vamos dar um corte aqui. Aí, galera, eu dei um corte porque eu fiz uma gangue aí no estilo GTA. E agora a gente vai atacar a Vila Facção Marrom. E esse bicho tá muito, sei lá, grande. Eu sei que.
Ah, sei lá, às vezes ele me ataca, isso não vai ser muito legal. Mas agora, olha, tá o chefe. Não, não é o chefe. É atacar, fião. Aê, galera. Toma. Vamos ganhar. Bomba explosiva. Esse nome pro golpe não ficou muito bom. Tá, vou recuperar a vida com o chefe porque. Ataque, ataque, peruca! Vamos matar todo mundo. Aí, agora quebra a casinha. Enquanto isso. Yeah! We are the champions, seus índios! Uololô! É, o próximo eu vou fazer um ololô, daí eles viram meus amigos. Beleza, agora eu vou fazer amizade com o próximo. Ah, é, a gente tem a mini evolução, ganhei uns equipamentos. E eu vou fazer amizade com a próxima aldeia. Não sei se vai. Ah, acho que o episódio tá grande. Mas eu vou fazer amizade com a aldeia nova. E daí eu acabo. Pescaria divertida! Já chega. Tá, eu tentei ser amigo da vila. Mas eu destruí ela. Por quê? Porque eu fui lá fazer uma apresentação bonitinha, com as cornetinhas, com o tromboninho lá. E o que que eles fazem? Me ataca! Eu até cliquei no verdinho, cheguei. Oh, só que ele me atacou, né? Ah, ruim é pra ele, né? Que dó, né? Vamos ver se a gente consegue ser amigo da próxima. Tá. Eu fui levar um presentinho muito bonito pra Vila Facção Verde. Eles viraram meus inimigos de novo. Então eu vou ter que atacar. É. Peraí, peraí. Olha o nome do chefe da Vila Rosa. Deu pra ver aí? Chefe Cretino. Cretino. Bom, eu não queria me chamar Cretino. Então eu tenho pena de você. Aliás, ele é muito feio. Voltando. Eu matei o cretino e destruí a cabana da Vila Facção Rosa. Agora só falta mais duas facções e avançaremos para a civilização. Mais pescaria divertida! Chega de novo. Galera, olha que da hora. Eu tava andando aqui. Daí eu vi uma cratera ou sei lá o que. Com uma nave que eu fiz. Aqui, ó. Olha que da hora. Nunca tinha visto uma nave caindo no planeta assim. Agora eu tô atacando a vila aqui. Deixa eu pular, pô. Fim da guerra. Já! Ei, agora só falta a Vila Verde. Aê, gataiada. Destruímos a Vila Verde. Olha, eu sou feroz. Eliminei todos os membros das cinco tribos rivais. Que é isso, hein?
Bom, então aqui a gente pode ver nosso totem da violência extrema com os vizinhos. Então, eu já posso ir para a civilização, galera. Mas isso só acontecerá no próximo episódio. No próximo episódio, no próximo episódio, no próximo episódio. Então, valeu por quem assistiu e até o próximo. O Adoldi aqui tá caçando briga, hein? Olha aqui. Nossa, olha aqui. Nossa, olha. Esse cara é durão, hein? Esse cara é durão. Encarando uma equipe inteira e morreu. Pois é, né?